Olá, como é que tu estás? Eu sou o Rappy, teu guia no Tarkov, e hoje vamos fazer uma missão. Você tem correio. Bem, esta missão temos de ir aos streets e temos de ir lá ao pé de um corpo apanhar uma carta. Bem, o que eu vou fazer é levar-te lá e mostrar-te onde é que fica a carta. Tem vários spawns, por isso vou-te dar mais ou menos ali, e tu procuras na tua rede, que há de ser diferente da minha, se calhar. Então bem, bora lá para o street. Chegando aqui ao street, estamos aqui ao pé da Lexus, okay? Vamos para aqui, para esta direção. Quando chegas aqui a esta zona, entras aqui nesta porta, ok? E a tua carta pode estar posicionada em 4 sítios, penso eu, acho que são só nestes 4. É aqui, algures, nestas estantes. Aqui deste lado, a mesma coisa, nestas estantes. Nesta gaveta aqui, ou é nesta, mas acho que é nesta aqui deste lado. Ou então, que a minha ainda não apareceu, está no último, exato, ou então aqui atrás. Pronto, é isto tudo. Ficas com o item, depois de apanhares isto, é só extraíres. Extraíres vivo, senão vais ter de repetir a missão outra vez. Bem, então extrai lá e encontramos-nos no stash. Depois de encontrares a cartazinha e extraís com sucesso, não te esqueças, se não saíste, tens de voltar a repetir a missão. É só chegares aqui, entregas a carta e fico completas. Bem, com isto ficas com a missão feita. Espero que tenha ajudado, espero que tenhas gostado. Se conheces alguém que tenha dificuldades nesta missão, já sabes, envia-lhe o vídeo. Anda a fazer umas streamzitas na Twitch, se quiseres passar por lá, dizer um olá, dizer qualquer coisita, eu respondo a tudo. Também criei uma comunidade de Discord, já temos um bom número lá, temos muitos players altos, como os players baixos. Estás à vontade para entrar em qualquer sala, o pessoal é todo porreiro. Ou mesmo se quiseres falar comigo diretamente, tiveres alguma dúvida, precisares de ajuda em alguma coisa, sempre está à vontade. Eu ou o resto do pessoal vai-te ajudar. Então vá, abraços e espero ver-te lá.